apresentamos o compressor de ar portátil para carro e bicicleta. Fluxo intenso. Enche o pneu rapidamente com uma vazão de 15 litros por minuto. Leve e compacto. Design projetado para conveniência e uso rápido. Medidor de pressão. Precisão na ponta dos dedos. Conector 12V para carro. Fácil de usar, basta conectar. Versátil com diversos bicos. Para bicicletas, bolas, colchões e tubos internos. Ideal para todas as suas necessidades. Encha bolas, colchões e muito mais. Compressor de ar portátil. A solução prática e eficiente para você. Adquira o seu agora mesmo.